Cumprimento a todos os meus irmãos com a paz de Jesus. Seja bem-vindo a esta live do dia 12 de junho. Deus trouxe-nos à mente um tema para estudar com vocês nesta manhã. Até quando, Senhor? Até quando? Antes de começar, vamos orar. Pai querido que estás nos céus, aqui estamos na tua presença buscando a tua face, buscando a tua bênção. Buscando o derramamento do Espírito Santo sobre mim e os meus irmãos. Vem, Senhor, abrir a nossa mente para entendermos a Tua profecia para os nossos dias. Dá-nos a resposta para as nossas angústias, dá-nos a resposta para os nossos pedidos e intercessões. Derrama sobre nós o Espírito Santo, pois é em nome de Jesus que pedimos. Amém, Senhor. Até quando, Senhor? Você já fez esta pergunta? Por acaso você também sentiu o mesmo que o profeta Abacuque sentiu? O nosso tema hoje, a nossa mensagem, está focada, centralizada no livro profético de Abacuque. Portanto, eu peço que você abra a sua Bíblia em Abacuque e nós vamos ler aqui os preciosos versos que este profeta escreveu. Queridos, Abacuque viveu no tempo de Jeremias. O profeta Jeremias e Abacuque foram contemporâneos. O tempo em que os dois viveram foi um tempo de profunda apostasia, muito afastamento de Deus, causando tristeza no coração de Deus quando o seu povo se afasta, se apostata. Por isso, queridos, Deus enviou as mensagens através de Jeremias, através de Abacuque. E Deus usou Babilônia para invadir o seu povo, para invadir Jerusalém e levar cativo o seu povo. Os livros proféticos são muito importantes para o nosso estudo. Uma das razões é porque os livros de profecia tratam de assuntos pesados da vida humana, e porque sem os profetas a nossa fé crescerá fraca e frágil, incapaz de permanecer em pé nos momentos de angústia e tribulação. O livro de Abacuque nos desafia a colocar nossa fé em Deus, exatamente quando tudo está dando errado. Nos dias de Abacuque, tudo estava dando errado. Seu povo estava afastado de Deus, apostatado. Queridos, alguma semelhança com os nossos dias? Por acaso a sua alma geme e treme quando você vê a mornidão laodiciana? Quando você vê o povo se afastando de Deus, o povo se acomodando aos costumes do mundo, você está sofrendo por isso? Assim estava Abacuque. Abra sua Bíblia então e vamos ler Abacuque capítulo 1 e o verso 2. O peso que viu o profeta Abacuque. Até quando, Senhor, clamarei eu e tu não me escutarás? Veja o relacionamento dele com Deus. Ele conversa com Deus intimamente e ele pergunta: até quando, Senhor, clamarei eu e tu não me escutarás? Por acaso você já fez esta pergunta para Deus? Até quando, Senhor, eu clamo, eu peço, eu imploro, eu intercedo e as coisas parecem que não estão acontecendo? Até quando vai este sofrimento, Senhor? Violência, disse Abacuque. Gritarei violência e não salvarás? Queridos, Abacuque estava testemunhando à sua volta roubos, brigas, rivalidades, perversidade. E o que Deus estava fazendo? Aparentemente, para Abacuque, Deus não estava fazendo nada. Por isso ele pergunta: até quando? Esta é uma pergunta muito comum. Será que Deus não se importa com o que acontece conosco e com o seu povo? Por que não faz alguma coisa? Você não se pergunta muitas vezes? Esta foi a pergunta feita pelos judeus no campo de concentração ali em Auschwitz, onde 6 milhões de judeus foram mortos por Hitler. Queridos, essa é a mesma pergunta que fazemos quando um ente querido está com câncer à beira da morte. Esta é a mesma pergunta que fazemos quando estamos perdendo entes queridos na Covid. Pessoas estão morrendo, pessoas chegadas a nós. E nós perguntamos: até quando vai durar este sofrimento, Senhor?
Até quando esta angústia, esta mortandade? Essa é a pergunta que estamos fazendo em meio a todo este sofrimento que envolve o mundo todo, onde pessoas inocentes estão morrendo porque uma elite do governo mundial, uma elite oculta, gananciosa, com interesses financeiros, eles criaram um vírus e agora criaram a picadinha, tentando reduzir a população mundial. Eles criaram um vírus e agora criaram a solução para o vírus. Mas, queridos, é uma solução que vem de Deus ou vem para trazer mais moléstias, mais doenças e mais mortes? Deus viu a apostasia do seu povo e a angústia do seu povo nos dias de Abacuque. E Deus deu uma resposta para o profeta, dizendo que em breve permitiria que os babilônios invadissem a terra. Eu convido você para ler agora Abacuque capítulo 1, verso 6. Porque eis que eu suscito os caldeus. Deus levantaria os caldeus, os babilônios. Porque eis que suscito os caldeus, nação amarga e apressada, que marcha sobre a largura da terra para possuir moradas que não são suas. Deus despertou Babilônia para vir contra o seu povo em Jerusalém, invadir Jerusalém. Queridos, eles seriam usados, Babilônia seria usada como instrumento nas mãos de Deus para o julgamento divino sobre o povo escolhido que tinha se afastado de Deus. Quando o povo se afasta de Deus, Deus permite que aconteça o pior. A resposta divina irritou mais ainda o profeta Abacuque. E nós lemos agora no verso 13, capítulo 1, verso 13. Tu és puro de olhos, que não podes ver o mal, e a vexação não podes contemplar. Por que, pois, olhas para os que procedem aleivosamente e te calas, quando o ímpio devora aquele que é mais justo do que ele? Por que te calas, ó Senhor Deus, quando os ímpios estão atacando e fazendo sofrer e perseguindo aqueles que são mais justos que eles? Por quê? Por quê, Senhor? Esta era a pergunta de Abacuque. Esta é outra pergunta que fazemos também. Deus, por que está acontecendo isso comigo? Por que os ímpios prosperam e eu sofro tanto assim? Estas também foram as perguntas que eu fiz. Eu tive um mês que eu chamo o mês do choro e da lágrima. Foi dezembro de 2007. Foi um mês de muito choro e muita lágrima. Queridos, foi naquelas madrugadas de dezembro de 2007 em que eu buscava conforto de Deus, abri a Bíblia buscando o conforto de Deus, e Deus me deu o conforto exatamente no livro de Abacuque. Eu li Abacuque capítulo 2, versos 1 até o verso 4. Foi essa a mensagem que Deus me deu para me confortar. Abacuque capítulo 2, versos 1 até o verso 4. Convido você para ler comigo. Sobre a minha guarda estarei, e sobre a fortaleza me apresentarei e vigiarei, para ver o que fala comigo, e o que eu responderei quando eu for arguído. Então o Senhor me respondeu e disse, o Senhor respondeu para Abacuque, o Senhor respondeu para mim também, naquela noite de angústia. E o que é que Deus respondeu? Verso 2, então o Senhor me respondeu e disse, escreve a visão, torna-a bem legível sobre tábuas, para que a possa ler o que correndo passa. Queridos, eu estava triste porque eu estava sendo perseguido por causa da profecia bíblica, das profecias de Daniel, das profecias do Apocalipse. Mas, queridos, Deus me deu esta mensagem naquela madrugada. Ele estava dizendo, Samuel, escreve a visão, torna-a bem legível sobre tábuas, para que a possa ler o que correndo passa. Pregar, publicar, disseminar, espalhar a mensagem. Queridos, e o verso 3? Porque a visão é ainda para o tempo determinado. Deus tem um tempo determinado para agora, o tempo do fim. Queridos, a visão é ainda para o tempo determinado. E até ao fim falará e não mentirá. Se tardar, espera-o, porque certamente virá e não tardará. Esta mensagem confortou o meu coração.
foi como Deus enxugando as minhas lágrimas. E agora o verso 4. Eis que a sua alma se incha, não é reta nele, mas o justo pela sua fé viverá. O justo pela sua fé viverá. Isto me confortou e conforta você também. Isto também foi um conforto para o profeta Abacuque. Queridos, esta situação desconfortável que os filhos de Deus passam nesta vida, sendo injustiçados, perseguidos, caluniados, mortos como mártires, muitas vezes perdendo o emprego, perdendo a saúde, perdendo a reputação, e às vezes perdendo até mesmo a família, tudo isso terá um fim. Deus vai colocar, existe um tempo determinado para isso. Tudo isso vai acabar muito em breve. Muito em breve, aleluia, vai acabar o sofrimento do povo de Deus, porque Jesus vai voltar e vai nos resgatar. O que Deus está dizendo aqui nos versos de Abacuque, capítulo 2, versos 2, 3 e 4. Veja, repita e reflita sobre estes versos. Então o Senhor me respondeu e disse, escreve a visão, torna bem legível. Deus não quer que a visão profética de Apocalipse e de Daniel sejam escondidas, ocultas, mas devem ser publicadas, escreve-a e torna-a bem legível sobre tábuas para que a possa ler o que correndo passa, porque a visão é ainda para o tempo determinado e até o fim falará. Deus é o vitorioso. As profecias de Daniel e de Apocalipse não foram escritas para serem caladas, mas para falarem, para serem espalhadas, proclamadas, e não mentirades aqui. Se tardar, espera-o. Se você acha que a volta de Jesus está demorando, espere, meu querido irmão, minha querida irmã. Aguarde, espere, porque certamente virá e não tardará. E o justo viverá pela sua fé. A profecia, queridos, que muitos do povo de Deus serão pervertidos e veremos o povo de Deus sendo invadido pelo Rei do Norte, assim como Babilônia invadiu o povo de Deus no tempo de Abacuque. Houve uma invasão. O povo de Deus foi feito cativo. Babilônia, literal, não existe mais. Mas na Bíblia, na profecia bíblica, existe a Babilônia espiritual. E existe a profecia de que Babilônia espiritual, Roma papal, vai invadir o povo de Deus. O Rei do Norte, anunciado ali em Daniel capítulo 11. O Rei do Norte, do capítulo 11 de Daniel, ele é Roma papal. Vai invadir o povo de Deus. Abra sua Bíblia em Daniel capítulo 11 e os versos 32 a 36. Daniel capítulo 11 e os versos 32 a 36. Aqui nós lemos. E aos violadores do concerto, o concerto que Deus fez com o seu povo, o concerto da graça e do sangue de Jesus Cristo, aos que violam este concerto, ele, o Rei do Norte, Roma papal, com lisonjas perverterá. Você está percebendo que muitos do povo de Deus, que conhecem o concerto de Deus, a salvação pela graça no sangue de Jesus Cristo, serão pervertidos. Eles com lisonjas serão pervertidos. E aqui diz, mas o povo que conhece ao seu Deus se esforçará e fará proezas. Agora no tempo do fim, é o tempo do derramamento da chuva serôdia do Espírito Santo. É o tempo dos milagres. É o tempo das maravilhas que Deus operará através dos seus santos, os santos do Altíssimo. Por isso diz, mas o povo de Deus que conhece ao seu Deus se esforçará e fará proezas. E o verso 33, e os entendidos entre o povo ensinarão a muitos. Os entendidos nas profecias de Daniel, os entendidos nas profecias do Apocalipse, dos últimos acontecimentos, eles ensinarão a muitos. Todavia cairão pela espada. Teremos mártires. Entre os proclamadores da mensagem profética, nós teremos mártires. Aqui diz, muitos cairão pela espada. E pelo fogo, e pelo cativeiro, e pelo roubo, por dias, alguns dias, poucos dias. A perseguição agora no tempo do fim, o tempo determinado, queridos, é um tempo curto. E o verso 34, e caindo eles serão ajudados. Aleluia! Caindo eles serão ajudados.
Deus não está distante. Deus está vendo o seu sofrimento. E quando nós estamos chorando, Deus está ali bem perto de nós para enxugar as nossas lágrimas. Caindo eles, serão ajudados com um pequeno socorro. Pequeno socorro porque ainda não é o arrebatamento para o céu. Pequeno socorro porque Deus preserva a vida dos santos do Altíssimo, mas permite que outros morram como mártires. Por isso é chamado de um pequeno socorro. Mas muitos se ajuntarão a eles com lisonjas, tentando perverter, desviar o povo de Deus do seu caminho, comprá-los com honras, com dinheiro, com posições, com ofertas invejáveis. Mas, queridos, e alguns, diz o verso 35, e alguns dos entendidos cairão para serem provados e purificados e embranquecidos até o fim do tempo, porque será ainda no tempo determinado. Essa expressão, no tempo determinado, ela se repete aqui em Daniel capítulo 11, e ela se repete também aqui no verso 29, no verso 35, no verso 29, e essa expressão também é mencionada ali em Abacuque. Essa expressão também é mencionada aqui em Abacuque. Queridos, é para o tempo determinado, aqui diz em Abacuque capítulo 2, capítulo 2, verso 3, porque a visão é ainda para o tempo determinado. Deus tinha uma visão para o tempo determinado de Abacuque. Deus tem uma visão para o tempo determinado dos nossos dias, o tempo do fim. Esta visão para o tempo determinado fala da supremacia papal de 42 meses. Haverá, sim, queridos, uma supremacia papal, assim como existiu a supremacia papal na Idade Média de 1260 anos, haverá agora uma supremacia papal de 1260 dias, os 42 meses mencionados ali em Apocalipse 13 e o verso 5. Queridos, é um curto período, por isso está dizendo um determinado tempo. E então virá o fim de Babilônia espiritual, um fim de Roma papal e o resgate e o arrebatamento do povo de Deus. Se tardar, espera-o, porque certamente virá e não tardará. Nos dias de Abacuque, Babilônia invadiu a terra gloriosa, prendeu e fez cativo o povo de Deus. A história vai se repetir, queridos. Creia que a história vai se repetir, porque em nossos dias, Roma papal, anunciada ali em Apocalipse capítulo 13, a besta que subiu do mar, se une com a besta que subiu da terra, Estados Unidos da América do Norte. Eles se unem para o domínio mundial. O rei do norte de Daniel 11, ele invadiu o povo de Deus no passado e vai invadir o povo de Deus em nossos dias. Esta é a profecia mencionada em Daniel capítulo 11 e o verso 36. Daniel capítulo 11 e o verso 36 diz assim: e este rei, o rei do norte, Roma papal, fará conforme a sua vontade e se levantará e se engrandecerá sobre todo Deus. Ele não respeita hinduísmo, budismo, confucionismo, islamismo. Ele vai dominar todos os deuses falsos e vai também se levantar contra o Deus verdadeiro. Este rei fará conforme a sua vontade, se levantará e se engrandecerá sobre todo Deus e contra o Deus dos deuses, que é o Deus criador dos céus e da terra. Falará coisas maravilhosas e será próspero, ele vai se dar bem, ele vai ser próspero, porque todo mundo vai se curvar diante de Roma papal e ele vai ter o domínio mundial. A supremacia papal será recuperada. Ele perdeu a supremacia papal em 1798, mas começou a se recuperar em 1929. E quando for aprovado o decreto dominical, então sim a supremacia papal terá sido restaurada, recuperada, para domínio do mundo todo, mas será por um tempo determinado. Que tempo determinado é este? 42 meses, 1260 dias, 3 anos e meio. Assim como Jesus teve um ministério na terra de 3 anos e meio, assim o anticristo, o falso Cristo, que vai dominar o mundo, o Roma papal, vai ter também um ministério na terra de 3 anos e meio. Será o fim dele, porque no final destes 3 anos e meio, o papado será derrubado. Queridos, em breve Jesus Cristo voltará. Em breve ele voltará. Daniel 11, 36 diz que este rei, o rei do norte, fará conforme a sua vontade e se levantará e se engrandecerá sobre todo Deus e contra o Deus dos deuses, falará coisas maravilhosas e será próspero.
Até quando? Até quando? Até que a ira se complete. A ira de Deus vai se completar, vai se encher. E Deus vai dizer, basta, basta. Deus vai colocar um fim nesta história de prosperidade papal, de domínio papal, até que a ira se complete, porque aquilo que está determinado será feito. Queridos, este rei, mencionado aqui em Daniel capítulo 11, Roma papal, o verso 37 menciona, e não terá respeito aos deuses dos seus pais. Ele não respeita o Deus da Bíblia. Não respeita o Deus da Bíblia. Roma papal quer o domínio mundial. E faz acordo com qualquer religião, com qualquer povo. Ele quer o domínio mundial. Não terá respeito aos deuses dos seus pais. Nem terá respeito ao amor das mulheres. Não respeita as igrejas representadas aqui pelas mulheres. E também não respeita as mulheres, literalmente. Queridos, aqui diz, nem a qualquer Deus, porque sobretudo se engrandecerá. Em Abacuque capítulo 2, versos 2 e 3, está falando de uma visão que precisa ser pregada, tornada bem legível para que o povo correndo possa ler. Esta é uma mensagem que tem que ser colocada na internet, no YouTube, no outdoor, para que através da internet o nosso planeta, que se tornou uma pequena vila global, esta mensagem alcance todos os recantos de todas as extremidades do nosso mundo. A profecia revela que haverá um ataque contra os filhos de Deus que ousarem pregar esta mensagem. Para você ter uma ideia, somente no meu site, apocalipserevelado.com, são milhares e milhões de downloads, de páginas, de sermões. Queridos, além do meu site, além do meu canal do YouTube, existem centenas de outros sites e canais que estão pregando sobre a volta de Jesus. Queridos, nesta geração também vai se cumprir a profecia de Daniel capítulo 11 e o verso 33. Daniel capítulo 11, verso 33 diz, e os entendidos entre o povo ensinarão a muitos, todavia alguns cairão pela espada, pelo fogo, pelo cativeiro e pelo roubo. Queridos, em nossos dias, Babilônia vai fazer mártires. Mas a mensagem que Abacuque deixa para você, meu querido irmão, é Abacuque capítulo 2, verso 4. Mas o justo viverá pela sua fé. Em meio a este sofrimento mundial, em meio à perseguição, em meio à pandemia, nós temos que viver pela nossa fé pessoal em Jesus Cristo. Preste atenção. Abacuque 2:4. O justo, pela sua fé, viverá. Não é pela fé da igreja, não é pela fé dos seus pais, não é pela fé do pastor. Queridos, é pela sua fé. Você tem que desenvolver uma fé inabalável em Deus, pela comunhão pessoal com Deus. Você estudando a Bíblia com seus próprios olhos. Você buscando comunhão com Deus. Você tendo essa intimidade com Deus. Deus não tem netos, não. Não existe salvação de segunda mão. Uma experiência com Deus tem que ser experiência de primeira mão. Você é filho e filha de Deus, gerado pelo Espírito Santo. Essa é uma experiência de primeira mão. Você obtém com Deus uma experiência que produz esta fé inabalável. E pela sua fé em Jesus Cristo, você viverá. Você será salvo. Mas o justo, pela sua fé, viverá. Como remanescentes de Deus, seremos perseguidos, caluniados, rotulados de hereges. Mas nossa fé deve estar acima de tudo isso. Aconteça o que acontecer, Deus está perto. Deus está cuidando. E mesmo que estejamos dentro de uma cela, ou dentro de uma prisão, numa floresta ou nas cavernas, o Senhor será a nossa luz e a glória do Senhor nos iluminará. A profecia de Abacuque nos ensina que a nossa fé precisa ser incircunstancial, incondicional. Nossa fé não pode depender de circunstâncias. Você não pode dizer assim, se Deus estiver comigo e me der saúde. Ó, queridos, não é se Deus, é ainda que Deus permita o sofrimento. A sua fé não pode ser se. A sua fé precisa ser ainda que. Muitos dizem assim, se as pessoas forem favoráveis a mim, se tivermos salário, se tivermos saúde,
se a igreja ou os líderes da igreja aprovarem aquilo que eu estou acreditando, estou estudando na Bíblia. Não é este tipo de fé que nos ajudará a ficar em pé na presença de Deus. Não, queridos, não é este tipo de fé. Não é se todos gostarem, não é se a igreja aprovar. A sua fé tem que ser ainda que. A fé pela qual o justo viverá não é a fé condicional. É a fé revelada por Abacuque. E a fé revelada por Abacuque. Em Abacuque capítulo 3. Abra sua Bíblia. Em Abacuque capítulo 3 e os versos 17 a 19. Abacuque capítulo 3 e os versos 17 a 19. Esta é a fé que Deus quer que você e eu desenvolvamos. Porquanto, ainda que a figueira não floresça, ainda que nem haja fruto na vide, ainda que o produto da oliveira minta, ainda que os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas e nos currais não haja vacas, todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. Jeová, o Senhor, é a minha força e fará os meus pés como os das servas e me fará andar sobre as minhas alturas. Ainda que o profeta está nos dizendo que é que, ainda que você perca os seus bens, ainda que você perca o seu emprego, ainda que você seja perseguido pela sua própria igreja, ainda que você seja desprezado pela própria família e não seja mais convidado para as reuniões sociais da família. Há pessoas que evitaram receber a picadinha e agora estão sendo desprezadas. Pessoas desprezadas pela própria família não são mais convidados. Famílias sendo divididas. Ainda que os nossos filhos morram, ainda que a minha saúde seja arruinada, ainda que eu seja traído pelos meus irmãos, ainda que o futuro se apresente totalmente escuro, todavia, disse Abacuque, eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. Que mensagem poderosa Deus nos está dando através do profeta Abacuque? Abacuque não estava falando de uma possível batalha. Não, Abacuque não estava falando de um possível ataque de Babilônia contra o povo de Deus. Abacuque está falando, com certeza, Babilônia virá, vai atacar, vai invadir o povo de Deus. Queridos, hoje também nós não estamos falando de uma possível invasão de Roma papal, das suas incursões no povo de Deus, de uma possível supremacia papal, não. Não estou falando de uma possível supremacia papal, de um possível decreto dominical. Não é de possibilidades. Nós estamos falando aqui de certezas. Certeza profética. Certeza de que a profecia de Apocalipse nos dá. Queridos, certeza de que esta desgraça que está acontecendo no mundo vai continuar acontecendo até que termine o tempo determinado por Deus. E Jesus venha resgatar o seu povo. A profecia diz claramente que Deus permitiu a Satanás destruir um quarto da população mundial. E um quarto da população mundial está sendo morta. Queridos, intencionalmente através da epidemia, da guerra, da violência e da fome. Estamos falando de certeza absoluta de que Roma cercará o povo de Deus e muitos serão mortos. Daniel capítulo 11, versos 33 a 35, vai se repetir, a história se repetirá. Por isso precisamos da fé de Abacuque. Esta também foi a fé que sustentou o servo Jó. Jó viveu os sofrimentos, perdendo filhos, perdendo bens, mas Jó disse, ainda que o Senhor me mate, nele esperarei. Esta fé incondicional, esta certeza de que Deus está conosco, que nós precisamos ter. O que Deus está dizendo para você, meu querido irmão, é que Ele sabe todas as coisas, Ele vê todas as coisas, Ele ouve todas as coisas, e tudo o que está acontecendo para você, e que irão acontecer ainda, Ele diz, eu cuido de você. O Senhor está no seu santo templo. Abacuque capítulo 2, verso 20. Abacuque capítulo 2, verso 20, acalma o nosso coração.
mas o Senhor está no seu santo templo. Cale-se diante dele toda a terra. Deus está sentado no seu trono no Santíssimo do Santuário Celestial. O Senhor está no seu santo templo e ele está olhando para você, como se você fosse um único para olhar. E ele está enviando os anjos dele para cuidarem de você. Aquiete-se. O Senhor está em seu santo templo. Cale-se, aquiete-se diante de Deus e veja Deus fazer proezas a seu favor. Queridos, em vez de nos angustiarmos pelo que está acontecendo conosco e ao nosso redor, nossa atenção tem que ser centralizada, focada no Senhor Jeová, assentado no seu trono. Em vez de ficarmos perguntando, o que vai ser de mim, Senhor? Como vou sustentar a minha família, Senhor? O que vai acontecer com os meus filhos? Em vez de você ficar perguntando e se angustiando, o que o profeta Abacuque está sugerindo é que você se cale, que você se aquiete. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, diz os Salmos. Queridos, Salmos 46, verso 10. Aquiete-se e saiba que o Senhor é Deus. Cale-se toda a terra diante do Senhor. O Senhor está sentado no seu templo. Um velho santo de Deus, um velho homem de Deus, achava-se certa vez numa grande aflição. E, queridos, finalmente ele entendeu a forma como Deus trabalha com o seu povo. Este velho santo de Deus, ele disse, tolo que fui eu, de não saber que as mensagens de Deus não devem ser lidas através do envelope em que se acham fechados. Não, queridos, não é através do envelope que nós temos que ler as mensagens de Deus. Você e eu temos que abrir o envelope. Nós temos que abrir o envelope e ler pessoalmente as mensagens que Deus tem para você e para mim, com os nossos próprios olhos e não pelos olhos de outros. Abra o envelope da mensagem profética de Deus. Leia, medite, estude. A experiência pessoal é que, pela sua fé, você viverá. Mas o justo, pela sua fé, viverá. Abacuque 2:4. A declaração de Abacuque acerca da fé citada por Paulo em Romanos capítulo 1, verso 17. Romanos capítulo 1, verso 17, Paulo repetiu o mesmo verso de Abacuque 2:4. Mas o justo pela sua fé viverá. Paulo perdeu tudo o que tinha. Paulo perdeu família, posição, bens, amigos, perdeu até mesmo a saúde. Mas uma coisa sustentou Paulo em tudo isso: a sua fé em Jesus Cristo. Por isso ele pôde dizer antes de morrer, eu sei em quem tenho crido, que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. 2 Timóteo capítulo 1 e o verso 12. Foi esta mesma fé de Abacuque 2:4, de Romanos 1:17, que transformou, queridos, e deu uma nova direção ao mundo através da vida do grande reformador Martinho Lutero. Este verso, pela sua fé viverá o justo, foi que transformou a vida de Lutero também. Nos dias de Abacuque, Babilônia cercou e invadiu o povo de Deus e foi a fé que sustentou Abacuque. Em nossos dias, novamente, a história vai se repetir. Vemos a Babilônia, Roma papal, cercando e fazendo incursões dentro do povo de Deus. E você e eu precisamos desta fé de Abacuque, desta fé de Paulo, esta fé de Lutero, para sairmos vitoriosos. Eu termino lendo para você, Abacuque capítulo 3, verso 16, 17, 18 e 19. Leia comigo, o finalzinho do verso 16. Descanse eu no dia da angústia. Acalme-se, meu querido irmão. Acalme-se, descanse nos braços de Jesus, ele cuida de você. Descanse eu no dia da angústia, quando ele vier contra o povo que nos destruirá. Porque, ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, as ovelhas da malhada sejam arrebatadas, e nos currais não haja vacas. Ainda que tudo isso aconteça, eu me alegrarei no Senhor, aleluia, exultarei no Deus da minha salvação. Jeová, o Senhor, é a minha força e fará os meus pés
como os das servas e me fará andar sobre as alturas. Que Deus te dê esta fé, esta bênção, esta graça. Que Deus conforte o seu coração, descanse nos braços de Jesus Cristo. Deixo com você, meu querido irmão, a paz de Jesus. Paz que só Ele pode dar. Em nome de Jesus que eu oro. Amém.